teve seu início em 1909 e teve seu final em 1945. O motivo foi pela invasão da Polônia pela Alemanha, logo após a França invadir, declararam guerra à Alemanha. Aí teve a criação dos dois blocos adversários. Um lado, o eixo, que tinha a Alemanha, Itália e Japão, do outro lado, os aliados, que teve Inglaterra, França e União Soviética. Estados Unidos e Brasil chegaram logo após. O contexto da época da Segunda Guerra Mundial, um dos motivos pelo qual aconteceu foram a insatisfação com o Tratado de Versalhes, a ideia nazista e o imperialista, a crise econômica na Liga das Nações, que perderam esse eixo dos blocos adversários, e as identidades ideológicas. A identidade ideológica de cada país é França e Inglaterra e Estados Unidos são países democráticos, União Soviética é um país socialista, Itália um país fascista e Alemanha um país nazista. Nisso gerou a criação de armamentos e equipamentos para a guerra armada. Em 1945, temos o fim da Segunda Guerra Mundial, quando a Alemanha estava se rendendo, os Estados Unidos atacando o Japão com a bomba, ficou conhecido como a bomba de Hiroshima e Nagasaki, que está representada também. São usadas técnicas de ofensiva e de defesa. Elas foram servidas de 2 metros de profundidade, o tamanho ideal para cobrir o corpo de um soldado, que era perfeito para cobrir, deixar perto e deixar proteger. É, assim, eram feitas observações por telescópios ou raramente com observadores. Durante a Segunda Guerra Mundial, os rádios eram usados como as principais comunicações de jovens, principalmente sobre durante a Guerra de Batalha. Esse é um microscópio criado durante a Segunda Guerra Mundial. Seu criador apoiava o nazismo. Isso foi bastante utilizado por eles durante a Segunda Guerra Mundial. Fique à vontade para olhar as coisas e foram usadas técnicas de ofensiva e de defesa. Elas foram servidas de 2 metros de profundidade, o tamanho ideal para cobrir o corpo de um soldado, que era perfeito para cobrir, por deixar perto e deixar proteger. É, assim, eram feitas observações por telescópio ou raramente com observadores. Durante a Segunda Guerra Mundial, os rádios eram usados como as principais comunicações de jovens, principalmente sobre durante a Guerra de Batalha e sobre. Esse é um microscópio criado durante a Segunda Guerra Mundial. Seu criador apoiava o nazismo. Isso foi bastante utilizado por eles durante a Segunda Guerra Mundial. Fique à vontade para olhar as coisas. Meu nome é Maria Letícia Macedo Oliveira, eu sou professora de Matemática e Física aqui do José Francisco Pascoal e essa é a primeira FECIPA, Feira, né, Cultural e Científica da Escola Pascoal. Esse projeto começou comigo já desde 2018 em outras escolas que eu trabalhava, né, pois eu queria fazer algo diferente, onde eles trabalhassem, né, situações diferentes de ensino, que eles mostrassem projetos da escola, entendeu? Que eles mostrassem a arte deles. E aí eu comecei esse projeto em outra escola que eu trabalhava. Em 2021 eu vim pra cá. Devido à pandemia eu não consegui dar andamento na sequência do projeto. Mas esse ano a gente conseguiu. O tema é a Segunda Guerra Mundial.
né? Então os alunos fizeram diversos trabalhos artísticos de física, matemática, química, biologia, né? E olha como que está aí a visitação. A gente conseguiu bastante crianças do município para vir, né? Algumas outras escolas vão vir, são 2 dias. Hoje, né, manhã e tarde, das 8 às 4, e amanhã das 8 ao meio-dia. Ética, que vem com tudo, sem misericórdia, com destruição e falta de ética. Em novembro de 41, a Alemanha se revela com o seu líder traiçoeiro, que invade a URSS, se mostrando com seu ódio e rancor, e sendo nessa guerra o mais ligeiro. Quem comandava essa guerra era um cara chamado Hitler, que em sua mente se considerava Deus, e sem dó nem piedade matou mais de... Tá bom. Ó, esses dois aqui são o Nicolas e o Gabriel, que são alunos do segundo ano de ensino médio, e a gente, né, fez um projeto de criar uma música. Eles criaram um rap sobre a Segunda Guerra Mundial, então eles vão falar um pouquinho da música deles aí. Bem, é prazer, o Nicolas. A gente conta esse rap em ordem cronológica, desde o começo, dos ataques à Polônia até a bomba, que foi o final, né, mais reconhecido. Bem, a gente demorou um mês, mais ou menos, pra produzir esse rap. Ela foi nossa diretora e ela patrocinou a gente. Ajuda, todos aqui tiveram ajuda na música. Cada um fez um pedaço aí da música e aí saiu a música, que é a música de entrada da feira, né? Mas os artistas aí que cantaram são os dois. O mundo, devastando famílias e a sociedade. Pessoas sem endereço e sem nome, num ataque imparável e sem piedade. Depois Benito Mussolini do poder, influenciando toda a Europa. E a Alemanha continua invadindo com a força total de suas tropas. Com a estratégia de guerra desabando, a Alemanha vai perdendo a força. Estados Unidos conquistando terras e a URSS preparando a forca. A Alemanha vai perdendo territórios de seus países dominados. Bélgica, Budapeste e Varsóvia, aos poucos vão sendo libertados. Enquanto isso, do outro lado, judeus sendo dizimados, tem um conflito insano com alemães armados. Os soviéticos cercam Berlim, partem para o fim da guerra. O do bigode se mata e marca o fim de uma era. E lembrando da vingança, de agosto de 45, eu ataca Hiroshima e Nagasaki. Little Boy, Fat Man, principais armas desse conflito. Milhares são mortos em um único ataque. Setembro do mesmo ano, o Japão sem opção se rende, de maneira oficial. Com dores e sofrimento, encerrando finalmente a Segunda Guerra Mundial. Por 80 milhões de mortos, 80 milhões de corpos, 80 milhões de funerais, um completo inferno de Dante. Família não são como antes, quem sobreviveu já não se esquece mais. Só sobrou destruição, dor e sofrimento, perdei as ilusórias com o caos em andamento. Crianças, mulheres e idosos, homens armados em batalha, sangue derramado nos campos, contando uma história que valha. Famílias inteiras destruídas, com o propósito de um inquisidor, sem pensar em vestígios, se alegrando com imagens de dor. Então veio o fim da guerra, deixando apenas saudades, dos que morreram lutando contra ideais de maldade.